saudações a todos. Eu sou a professora Anabela Barbosa e junto com o professor Cássio. Olá, professor Cássio, tudo bem? Olá, professora Anabela, tudo bem? Olá, turma, tudo bem? Eu sou o professor Cássio e irei auxiliar a professora Anabela nesta aula. Estou muito feliz por estar aqui com vocês e espero poder colaborar, né, no chat. Espero que surjam muitas perguntas, né, e que nós possamos responder juntos e tirar todas as dúvidas de vocês. Nós vamos trabalhar com a disciplina de Orientação para Pesquisa e Prática Profissional. Você quer aprender mais? Você quer saber mais? Tudo isso você aprende aqui na nossa disciplina. Então, vamos começar com a nossa ementa. Professor Cássio, qual é a nossa ementa? Então, professora Anabela, nós vamos trabalhar com atribuições do técnico em informática para a internet, conhecimento e pesquisa científica, redação técnica e científica, estrutura das publicações científicas e projetos, apresentação oral e escrita de projetos, relatórios e outros textos técnicos, legislação e regulamentação do estágio. Muito bem, essa é a nossa ementa. O nosso principal conteúdo, então, é trabalhar a redação técnica, a redação de trabalhos científicos. Como fazer isso? Então, todos esses elementos nós trabalharemos aqui na nossa disciplina. Os objetivos da nossa disciplina são conhecer as características que envolvem os profissionais do setor de TI, reconhecer a diferença entre conhecimento científico e outros tipos de conhecimento, relacionar princípios e normas de redação técnica e científica, aplicar as normas de metodologia e produção técnica científica, elaborar o planejamento de atividades e relatórios de acordo com as regulamentações específicas e especificar as condições de operacionalização do estágio. A nossa primeira aula tem como conteúdo principal, então, as atribuições do técnico em informática, conhecimento e pesquisa científica, as etapas de uma pesquisa e a redação técnica e científica. O objetivo dessa aula é, portanto, conhecer as características de TI, diferenciar conhecimento científico e conhecimento do senso comum e estimular a curiosidade e a criatividade para a gente manter uma atitude de pesquisa sempre nas nossas atividades. Também temos como objetivo reconhecer os tipos de redação oficial e aplicar o uso de citações e referências nos nossos documentos elaborados. Por que esses são os nossos objetivos? Esses são os nossos objetivos porque vocês, enquanto futuro técnico em informática para a internet, vocês têm que trabalhar com documentos oficiais, documentos científicos. Vocês, enquanto alunos, vão ter que elaborar também trabalhos acadêmicos, vão ter que elaborar o relatório de estágio, que é a atividade obrigatória do curso, e nas atividades de técnico em informática vão ter que trabalhar com a estrutura desses documentos. A estrutura desses documentos é requisito obrigatório, tanto para o acadêmico de técnico em informática para a internet, quanto para a atividade na vida profissional. Para a gente começar, então, conhecer um pouquinho sobre o que faz esse técnico em informática, né? O que o profissional de informática para a internet faz. Você já ouviu falar de SBC? O que a SBC entende sobre a profissão? Então, a SBC é a Sociedade Brasileira de Computação. E a profissão do técnico em informática para a internet, ela ainda, como todos da área de informática, não está devidamente regulamentada pela nossa legislação. É uma profissão crescente, em expansão, que tem muita perspectiva de atuação, mas não existe regulamentação no Brasil sobre a profissão. E a SBC, ela entende que a gente tem que regular a profissão, né, de alguma forma, para que a profissão ganhe credibilidade. Mas primeiro, para a gente saber como que essa regulamentação é importante, vamos saber o que faz um técnico em informática para a internet? Olá! Hoje, um bom profissional técnico em informática para a internet precisa entender, entre outras coisas, sobre planejamento, análise, desenvolvimento e utilização de tecnologias empregadas no estabelecimento de aplicações para a web. Mas o que as pessoas na rua pensam sobre o perfil desse profissional? Acompanhe comigo agora.
Para mim, é um funcionário que faz tudo o que tem que ver com as computadoras, né? A internet, tudo o que tem que ver com a web e programas de, né, informática, né? Principalmente, que desenvolve uma parte muito importante nas empresas, agora que todo tem a rede, internet, até os lugares mais longe da Terra. Tem certa parte, né, que sempre precisa dos programas. Consegue também desenvolver programas, fazer sites, criar sites, coisas. Eu acredito que ele deve criar blogs, tá criando sites para até mesmo redes sociais, né? Tanto para abrindo um desenvolvimento, para aquelas pessoas que não sabem, ou até mesmo informar, né, como é que funciona, como é que não funciona. Como até mesmo a minha mãe, hoje ela não sabe mexer em nada, né, naquele tempo, de antes. Eu acredito que eles devem criar ideias para auxiliar também aquelas pessoas que não sabem. Ele resolve problemas na internet e busca soluções. Como é para voltar para a internet, talvez desenvolva programas, sites, aplicativos, isso. Bom, na área técnica de informática existem diversos setores. Na internet você pode ter um técnico que cuide de um web design, de um site, que cuide do servidor, que administre os dados inseridos nesse site, né? A gente tem diversas áreas dentro da própria tecnologia da informação. Viu só quanta responsabilidade? Então é melhor começar a trilhar esse caminho agora. Bons estudos e até a próxima. Muitas competências que o técnico em informática tem que desenvolver. Tudo isso muito interessante, é tudo isso que você vai aprender nesse curso. E a regulamentação, então, dessa profissão, né, de como fazer esse desenvolvimento para a web e os aplicativos, ela está passando pela regulamentação. A regulamentação, existem 3 projetos que estão tramitando no Congresso. Então, pessoal, para os nossos alunos, né, uma informação extremamente importante é saber quais são os projetos de lei que estão tramitando no Congresso Nacional e que visam a regulamentação da profissão. E nós temos aqui 3 projetos de lei que estão tramitando hoje. O projeto de lei 1561/2003, o projeto de lei 4408/2016 e o projeto de lei do Senado número 420/2016. Muito bem, professor Cássio. Todos esses projetos, eles tratam da relação profissional do técnico de informática e das áreas afins à informática. A legislação e a Sociedade Brasileira de Computação entende que deve se basear em princípios. Então, todos esses projetos, eles dizem praticamente a mesma coisa, que vai trabalhar em um regime de liberdade, a profissão de informática, com base na competência profissional, a valorização do diploma, que até algum tempo atrás não estava previsto na legislação, mas isso foi valorizado, e a área deve ser autorregulada, ou seja, a área deve conter um conselho que passe orientações para a profissão. O artigo 3º desses projetos, ele traz a seguinte caracterização da área de informática, como a gente viu na nossa externa, né, na nossa enquete. É análise, projeto e implementação de sistemas, planejamento, coordenação e execução de sistemas computacionais, inciso 4 e inciso 5, estruturação, implementação, teste e simulação em sistemas computacionais e de informação e também suporte técnico e consultoria especializada nessa área. Essas são algumas atribuições do técnico informática para a internet e da área relacionada à informática para a internet. Esses projetos, vale observar que eles estão em tramitação, então a profissão ainda não está regulamentada. Isso não quer dizer que o seu diploma não tenha validade, é outra situação. O diploma tem toda a validade, todo o curso está regulamentado, mas a profissão ainda não tem uma lei que diga, por exemplo, carga horária, tempo de descanso, esses outros elementos. E agora a gente vai ver qual a importância do técnico de informática no mercado de trabalho, que é onde você vai atuar. Olá! Todos nós sabemos da importância da tecnologia nos dias atuais.
Sabemos também que ela facilita diariamente nossa vida, seja no trabalho ou quando queremos nos aproximar de pessoas que estão longe. E já que você escolheu a área da informática como a sua profissão, falaremos agora sobre as diversas possibilidades de trabalho nessa área. Para começar, conheça Saulo Nascimento, diretor de tecnologia do Ministério Público de Rondônia. Saiba como é trabalhar lá e sobre a escolha dessa profissão. Bom, eu sou Saulo Nascimento, estou como diretor de tecnologia da informação do Ministério Público de Rondônia. Minha área de atuação, né, inicial aqui no Ministério é como analista de redes e área de segurança da informação. Sou graduado em tecnologia em processamento de dados pela FATEC, com especialização na faculdade, na FIP, como analista de segurança da informação, e MBA na faculdade de São Lucas, também na área de gestão de TI. A TI hoje, no Ministério Público, ela tem uma atuação estritamente estratégica, não somente operacional. Todas as ações do Ministério Público focam, passam pela área de TI, né? Tanto na área de protocolo de processos, né, como na área de gerenciamento administrativo, a parte contábil, administrativa, patrimônio, controle de frota, né? Essa área seria mais um commodity, uma área que todos os órgãos obrigatoriamente têm que ter, o Ministério Público também tem. E temos também, né, sistemas da área finalística, que são sistemas de controle de processos, né, os sistemas de inteligência, né, nós temos alguns convênios com Polícia Federal, né, PM, Polícia Civil, e nós trocamos informações, né. Temos também, por força de uma resolução conjunta entre Conselho Nacional do Ministério Público e CNJ, um convênio que proporciona a interoperabilidade entre as entidades. E o que vem a ser a interoperabilidade? Não é algo que é restrito só ao Ministério Público ou Tribunal de Justiça, mas sim em troca de informações entre entidades. E no Brasil nós somos os primeiros, né? Foi o primeiro Ministério Público a de fato ter uma troca de informação. A TI do Ministério Público de Rondônia se divide em quatro setores. CAUIN, Central de Atendimento ao Usuário, é o primeiro nível de atendimento. Todos os chamados de problemas de computador são filtrados nesta central de atendimento. DESUT, Suporte Técnico, gerencia o controle de garantia e distribuição dos equipamentos. Também é uma área designada para atender suporte de microinformática, computadores, impressoras, scanners e etc. DEARE, Departamento de Administração de Redes, gerencia todos os servidores de redes da instituição e, além de gerenciar a parte de telefonia e segurança de informação. DESIS, Departamento de Sistemas, onde os técnicos desenvolvem os sistemas da instituição. Nosso entrevistado nos mostrou as várias possibilidades de trabalho em uma TI. Saulo se dedicou e hoje ocupa um importante cargo no Ministério Público de Rondônia. E você também pode chegar lá. O caminho, os estudos. Para você acompanhar mais dicas sobre o mercado de trabalho, veja esse vídeo na íntegra, que está disponível no ambiente virtual de aprendizagem. Bons estudos e até a próxima! Então, alunos, para que vocês possam desenvolver bem as competências, as habilidades de vocês no mercado de trabalho, é extremamente importante que vocês adquiram conhecimento sobre a área de técnico e informática. Como diz o professor Mário Sérgio Cortella, o conhecimento é aquele saber inesquecível, é aquilo que nós aprendemos e não esquecemos mais. As informações são aqueles saberes que nós esquecemos. Então, o que é mais importante para o mercado de trabalho? É o conhecimento, é você aprender, né, habilidades, competências, adquirir essas habilidades e não esquecê-las, para que vocês possam utilizá-las no mercado de trabalho e para que vocês possam crescer dentro da instituição, dentro das empresas ou da empresa que você vai atuar. A professora Anabela vai falar agora sobre as quatro formas de conhecimento que nós temos. Então, nós temos quatro formas básicas de conhecimento. Esse conhecimento é importante para você construir sua profissão. Nós temos o senso comum, conforme, né, podemos ver na disposição aqui, o senso comum,
ele é aquele conhecimento geral, aquele que a gente tem no nosso dia a dia. Por exemplo, colocar a vassoura atrás da porta para que a pessoa possa ir embora. O conhecimento filosófico, o conhecimento religioso e o conhecimento científico. Esses três conhecimentos, filosófico, senso comum e o religioso, ele é construído pela acumulação dos saberes. E o conhecimento científico, ele é mais... ele depende de estudo, de elaboração e de pesquisa. Ou seja, para eu testar um conhecimento, para ele ter validade, eu vou ter que testá-lo. E para eu construir esse conhecimento, para dizer que ele é válido, por exemplo, para aplicar para eu construir um aplicativo e ele usar em todos os computadores, eu preciso testar esse aplicativo. E eu preciso fazer uma pesquisa sobre ele. Para qual profissional que eu vou elaborar esse aplicativo, para que área que eu vou fazer esse aplicativo. E esse teste, essa análise é feita por meio de pesquisa. É a pesquisa que diz que esse conhecimento se aplica a todos e é válido. E aí ele se torna conhecimento científico. E é esse conhecimento científico que a gente constrói aqui no curso de técnica informática e na academia. Então é ele que a gente vai trabalhar. E para que ele seja validado, bem construído, a gente precisa fazer a pesquisa científica. O que é pesquisa científica, professor Cássio? Então, professora Anabela, a pesquisa científica, ela é uma pesquisa, uma atividade voltada para a investigação de problemas teóricos e práticas por meio do emprego de processos. Parte de uma dúvida ou problema e, com o uso de um método, busca uma resposta ou uma solução. Muito bem. Esse processo, ele depende de uma etapa. Então, eu tenho um tema, que é um assunto que eu quero abordar, por exemplo, um aplicativo para game em Android. Eu tenho um problema, como desenvolver um aplicativo de game para Android. Eu tenho, geralmente é sempre uma pergunta, e é ela que vai direcionar o meu caminho, é através dela que a minha pesquisa vai se conduzir. Então, pretendendo responder essa pergunta, como desenvolver um aplicativo de game para Android, é essa pergunta que vai me conduzir. Eu vou procurar todos os mecanismos, né, todos os elementos para responder essa pergunta. E eu vou traçar algumas hipóteses. Eu vou usar Java, vou usar Python, vou usar HTML, vou usar que tipo de linguagem, que tipo de fomentos que eu vou precisar para desenvolver esse aplicativo. Então, digamos que a minha hipótese é, vou utilizar Python. Então, essa é uma hipótese. Eu posso desenvolver um aplicativo para game no Android via Python? Não sei. Então, é aí que eu vou pesquisar. Porque são as perguntas que movem o mundo, não são as respostas. Se a gente soubesse as respostas, a gente não precisava pesquisar. A pesquisa é justamente para isso. E aí, traçada essas hipóteses, eu vou traçar o método, que são os meios como eu vou testar a construção da minha resposta. Vou testar o Python, pode ser que não dê certo, então eu testo outra linguagem de programação. E essas respostas é que vão me dar o conhecimento. Quando eu elaborar a resposta, que pode ser positiva ou pode ser negativa, né? Pode ser que eu identifique que não é possível fazer um aplicativo via Python para game em Android. Então, isso não quer dizer que a sua pesquisa não está validada. Pelo contrário, a sua pesquisa está validada, só não era aquela resposta que você esperava. E todo esse processo de pesquisa é que permite a construção do conhecimento. Porque você vai testar esse aplicativo e essa linguagem em vários. E aí ele vai dizer, não, realmente se aplica ou realmente não se aplica. E aí isso é conhecimento científico. Isso é conhecimento. E isso que te dá o diferencial no mercado de trabalho. E essa pesquisa, ela tem que ser planejada. Primeiro você vai definir qual é o campo que você quer atuar, qual é o campo que você quer pesquisar. Depois você vai organizar a sua pesquisa. Você vai de fato fazer a pesquisa, testar a linguagem, procurar se essa linguagem realmente é mais apropriada no nosso exemplo. E aí você vai escrever. E para você escrever, existem normas específicas, existem procedimentos a serem seguidos. Todos esses procedimentos, você tem que fazer as anotações, você tem que elaborar um texto, e esse texto, ele vai estar adequado a algum tipo de pesquisa. Então, a gente pode usar, basicamente, dois tipos de pesquisa, a básica e a aplicada. A pesquisa básica, geralmente, ela é só descritiva,
ela só explica um elemento, então eu só vou explicar o aplicativo. E a pesquisa aplicada, ela vai dar aplicações para aquele objeto da minha pesquisa. Então, eu vou fazer uma pesquisa-ação, eu vou testar e atuar com aquele aplicativo, eu vou analisar um estudo de caso, vou testar aquele aplicativo só para game, eu vou fazer essa pesquisa, geralmente eu coloco ela em campo, é uma pesquisa mais atuante do que só uma pesquisa básica, que geralmente é só de texto. E para tudo isso, a gente precisa do quê? A gente precisa escrever. É, a pesquisa, a redação de um documento, ela precisa seguir algumas normas. É, e essas normas, elas estão padronizadas para todas as produções. É, quais são esses princípios, professor Cássio, que a gente deve seguir na redação de um texto científico? Então, professora Anabela, os quatro princípios básicos, de um texto científico são a impessoalidade, a linguagem, a formalidade e a padronização e a concisão e clareza. Cuidado, tocar nestes fios provoca morte instantânea. Quem for flagrado fazendo isso será processado, por exemplo. Professor, será que vai dar tempo de ser processado? Quer dizer, causa morte instantânea. Como é que ele vai ser processado? É, a linguagem dessa tabuleta não foi clara o suficiente. Para a gente ter essa clareza, essa impessoalidade, nós precisamos seguir esses procedimentos. E qual é os elementos dessa redação? Para a redação, nós temos uma diferença, a redação técnica e a redação científica. A redação técnica é aquela que você vai utilizar no seu dia a dia. Por exemplo, na hora que você estiver atuando, a construção de um ofício, a construção de um memorando, de um relatório. Na científica, a construção de um relatório de estágio, de um artigo científico, o resultado da sua pesquisa. Então, são duas diferenças. A redação oficial vai ser regulada pela Presidência da República. E a redação técnica vai seguir as normas da Associação Brasileira de Normas Técnicas. Vamos ver, então, como é que é essa redação oficial, que princípios que ela vai se pautar? Você já ouviu falar em redação oficial? Bom, de acordo com o Manual de Redação da Presidência da República, redação oficial é a maneira pela qual o poder público redige atos normativos e comunicações. Então, o objetivo principal da redação oficial é comunicar com impessoalidade e clareza, para que a mensagem ali transmitida seja compreendida por todos. Isso acontece em vários ambientes de trabalho. Acompanhe agora a opinião de um assessor jurídico sobre o assunto. Meu nome é Cleiton de Souza, eu sou... minha graduação está sendo em Direito, eu concluí Direito agora este ano. E aqui no gabinete eu sou assessor jurídico também e chefe de gabinete. Em alguns momentos a linguagem técnica ela é necessária, principalmente na comunicação entre os órgãos públicos. Alguns departamentos exigem essa comunicação técnica, E alguns documentos que nós usamos para se comunicar, principalmente. Para a comunicação interna, dentro deste poder, no caso, Poder Legislativo Municipal, nós usamos o memorando. O memorando ele é um modelo de um expediente que se usa para se comunicar dentro do próprio gabinete ou entre os gabinetes dentro do mesmo poder. Também existe o requerimento que nós podemos fazer, requerendo de um outro departamento, dentro desse mesmo poder, através de um documento denominado requerimento, também é um modelo de expediente. Também existe o pedido de providência. Esse pedido de providência é um documento que é feito, geralmente são os parlamentares que fazem, só eles assinam, pedindo para que alguma secretaria do executivo execute alguma obra ou algum serviço. O ofício ele já é para comunicação externa. É quando esse poder deseja se comunicar ou solicitar algo de outro poder, de outro ente, e nós usamos o ofício. O ofício ele pode ser utilizado tanto para se comunicarmos com o executivo, com o judiciário,
com o Ministério Público ou até mesmo em outros poderes federados, que seria União e Estado. Além de todos esses exemplos que nosso entrevistado nos mostrou, ainda existem muito mais tipos de redação: ata, atestado, comunicado, declaração, resolução, portaria, relatório e muito mais. Estas redações oficiais são chamadas de modalidades administrativas de expedientes oficiais. Bem, agora que você já conhece o conceito de redação oficial, que tal se aprofundar um pouco mais no assunto? Boa aula e até a próxima! Bom, todos esses documentos e o artigo científico e o relatório de estágio que vocês vão ter que elaborar, eles vão seguir normas técnicas. As normas técnicas são elaboradas pela Associação Brasileira de Normas Técnicas. Não é necessário decorar, porque elas mudam com uma certa, assim, elas mudam ao longo do tempo, mas é importante saber para que você possa organizar o seu documento adequadamente. Então vamos a essas normas. As regras gerais de formatação estão previstas na norma brasileira 14.724. Ela diz com relação às margens. Então, a margem superior e esquerda vão ser de 3 centímetros. Superior por causa do timbre, o cabeçalho de uma instituição, e 3 centímetros à esquerda para fins de arquivo. A inferior e a direita serão 2 centímetros. Então, essa é a formatação da página. A formatação do documento, ele deve ser papel branco. Por quê? Porque se for um papel rosa, verde, azul, vai ficar mais difícil identificar o conteúdo do fundo, né? E a cor é preta, para ver justamente esse contraste como você está vendo no slide. Então, a visibilidade, a legibilidade fica maior. O formato padrão é A4. Como a gente falou, a margem esquerda é 3 centímetros e a inferior é 2 centímetros. Além disso, eu tenho a numeração das páginas. A numeração da página, ela vai ser sempre no canto superior direito. Para que que tem a numeração? Para eu localizar facilmente o meu assunto, o teor da minha pesquisa, onde que está a informação que eu preciso. A letra vai ser sempre no tamanho 12. Esse é o padrão. O espaço entre as linhas vai ser de 1,5. Esse é o espaço entre as linhas. Tudo isso é para conferir legibilidade. O alinhamento, que é como o meu texto vai ficar disposto, vai ser sempre justificado, ou seja, de uma ponta à outra. Não vai ser alinhado só à esquerda ou só à direita, vai ser justificado. E o parágrafo, ou o que a gente chama de recuo, vai ser de 1,25. Ok? Essa é a formatação geral que eu tenho para qualquer documento que eu vá redigir, seja o ofício, o memorando, o relatório, ou o relatório de estágio, ofício, memorando ou artigo científico decorrente da minha pesquisa. Essas normas, elas são normas oficiais. Então, é só importante saber que elas existem, a 10.520, a 14.624, que são orientações de como você elaborar o documento. Sempre você vai precisar consultar essa legislação. Para a gente aprender, de fato, como é que é, porque só não basta guardar essas informações, né? O bacana é fazer. Vamos ver um tutorial de como formatar o texto no Word do Microsoft Office. Saudações a todos. O tutorial de hoje refere-se à formatação científica para trabalhos acadêmicos. Na primeira formatação, nós vamos fazer a configuração das margens, a configuração da página. Para isso, estamos utilizando o editor de texto do Word do Microsoft Office. Nele, nós temos várias abas aqui no canto superior, as abas de página inicial, design, referências. E para configurar a margem, nós utilizamos a aba do layout. Dentro da aba do layout, nós temos a paleta de configurar página. Dentro da paleta de configuração de página, temos a opção de margem. Então, nós vamos configurar primeiro as nossas margens. Vamos no menu de margens personalizadas, conforme a ABNT, a margem superior é 3 centímetros.
para que possam ser inseridos os cabeçalhos. A margem esquerda também é 3 centímetros para fins de arquivo, de arquivar o documento. A margem inferior é 2 centímetros e a margem direita também é 2 centímetros, só para fins de estética e de organização do documento. Então, configuradas as margens, nós devemos configurar o papel. O papel sugerido pelas normas é o papel A4, com largura 21 centímetros e altura 29,7. Então, esses dois elementos são os principais elementos com relação à configuração de página. Você vai clicar em OK e as margens estarão automaticamente configuradas. Após a configuração da margem, e do papel, nós vamos fazer a configuração do corpo do texto. Então, utilizamos aqui um arquivo de texto desconfigurado. Nós faremos como atividade facilitadora, vamos selecionar um parágrafo. O correto é você fazer essa configuração antes mesmo de você iniciar o texto. Então, você seleciona o texto que você vai aplicar a formatação. Você vai na aba Página Inicial, ela vai abrir algumas paletas, você vai optar pela paleta do parágrafo. Ele vai abrir um sumário com a caixa de diálogo. Nessa caixa de diálogo, você deve formatar o quê? O alinhamento geral do texto. Conforme a norma da ABNT, o alinhamento recomendado é o justificado, que vai de uma margem à outra do texto. Os recuos. Na ABNT, chama-se recuo o parágrafo da primeira linha e o recuo quando é utilizado em citações. Então, aqui nós faremos, primeiramente, o recuo do parágrafo da primeira linha. Nós temos a opção aqui em especial. Você vai clicar na seta para abrir o menu e o Microsoft Word já traz a opção de primeira linha. A norma da ABNT é recuo de 1,25 e não 1,5. Já vem previamente configurado, mas você deve conferir para não correr o risco. Depois do recuo da primeira linha, você vai fazer a configuração do espaçamento entre linhas. Para que serve o espaçamento entre linhas? O espaçamento entre linhas é sugerido para que possa facilitar a leitura do documento. O espaçamento sugerido pela ABNT é de 1,5 entre as linhas do texto, ok? Não haverá opção de espaçamento entre os parágrafos e, portanto, recapitulando, para formatar o texto de modo geral, o alinhamento é justificado do corpo do texto, o recuo da primeira linha ou o parágrafo é de 1,25 e o espaçamento entre as linhas é de 1,5. Vamos clicar em OK e a formatação a princípio está realizada. As outras orientações com relação à norma da ABNT condizem com o tamanho da fonte, o tipo da fonte e a cor da fonte. Para esse fim, nós vamos utilizar a paleta fonte. Você vai selecionar aqui no canto esquerdo o estilo da fonte. A ABNT recomenda as fontes Arial ou Times. O tamanho da fonte recomendado é tamanho 12 para o corpo do texto. E a cor da fonte é o automático ou negro. Então, configurado o nosso parágrafo, vejam, o recuo de 1,25 para o parágrafo, o espaçamento entre as linhas de 1,5, a cor preta ou automática e o estilo da fonte Arial ou Times, ok? A gente pode fazer uma configuração rápida, que é salvar essa configuração como um estilo. Como que eu faço isso? Eu seleciono o texto que eu tenho, venho na aba, na paleta do estilo, vai me abrir as opções aqui na seta, um sumário
de estilos já pré-existentes dentro do Microsoft Word, mas eu posso criar um estilo. E aí eu salvo esse estilo como formatado. Por exemplo, esse texto vai aparecer aqui como estilo rápido, e toda vez que eu selecionar um texto e vier no estilo rápido, toda a formatação será aplicada. Essas são as configurações gerais com relação a papel, letra, margens, disposição geral do texto e espaçamento entre linhas. Por fim, mas não menos importante, você deve fazer a configuração do número de página. Então, para configurar o número de página, você vai em inserir nas abas do layout, você vai dentro da paleta do cabeçalho e rodapé, número de página. Vai abrir um sumário e você vai pedir para inserir número de página. A ABNT recomenda que seja no canto superior direito em algarismos arábicos. Feita a inserção, automaticamente serão numeradas todas as páginas sequencialmente. Este foi o tutorial com relação à formatação geral do texto. Então, pessoal, nós vamos ver agora algo que é extremamente importante no corpo de um texto científico, que são as regras gerais de formatação, conforme as normas 10.520, 60.23 e 60.24. Aqui em relação aos títulos, né, como que nós devemos usar os títulos. Então, aquele título, né, na seção primária, ele será em maiúsculo e negrito, alinhado à esquerda. Aquilo que nós chamamos de seção secundária, ele é só maiúsculo, alinhado à esquerda. E o título terciário seria minúsculo e negrito. E depois disso, pessoal, algo que é extremamente importante nós falarmos nessa aula é a questão do plágio, né? A questão do plágio é algo extremamente importante, porque o plágio nada mais é do que a apropriação de um conhecimento. Eu cito uma parte de um texto no meu trabalho científico, mas eu não digo quem foi a pessoa que escreveu. Quando eu faço isso, eu estou me apropriando de uma pesquisa, eu estou me apropriando de um conhecimento que não fui eu que produzi. Por isso o plágio hoje, ele é considerado crime. Então nunca façam isso. Sempre quando vocês forem fazer um trabalho escolar, um trabalho acadêmico, um trabalho científico, citem a fonte que vocês utilizaram, o texto, o livro, o site que vocês utilizaram. Isso é extremamente importante para que o professor saiba, né, de onde vocês tiraram aquela informação, ok? Professor Cássio, o senhor já copiou e colou? Professora, eu fiz isso uma vez na escola. Minha professora me corrigiu quando eu estava no ensino fundamental. Fiz isso, não sabia que era errado, a professora me corrigiu e eu nunca mais fiz isso. Mas eu posso copiar e colar, não posso? Pode, professora, desde que você cite a fonte. Muito bem, desde que eu cite a fonte. Perfeito, professor Cássio. E para citar a fonte, então, vamos supor, eu achei interessante essa parte que eu li aqui na Sociedade Brasileira de Computação. Olha que trecho interessante. Vou copiar e colar. Posso copiar e colar. O que eu não posso é omitir a fonte. Imagina que esse texto era seu, foi você que teve a ideia e alguém esteja usando e colocando o nome dele. Você vai se sentir como? Vai se sentir muito mal, pelo menos. E como o professor Cássio disse, é crime, né? Você copiar e colar e você fazer de conta que essa informação, que esse conhecimento é seu, é crime. Ele é crime na esfera penal, na esfera administrativa e na esfera civil. Penal por quê? Eu posso ser preso por esse crime, né? Administrativo por quê? Se eu tiver utilizado esse conhecimento e depois for descoberto que não é meu, por exemplo, eu terminei o curso, fiz a minha pesquisa e toda essa minha pesquisa não era minha, era de outra pessoa. E eu recebi o certificado. Esse certificado pode ser cassado, eu posso ser obrigada a devolver esse certificado, já que não foi a pesquisa, não foi minha. Né? Eu não identifiquei que eu usei o material de alguém. E é civil, porque se essa pessoa da qual você, porventura, possa ter usado, num exemplo, ela pode pedir danos morais, danos materiais, então você vai ter que ressarcir essa pessoa. Então ela é 3 vezes punida esse procedimento. Mas eu posso, a gente não tem domínio de todo o conhecimento, a gente sempre
transforma o conhecimento, como diz Lavoisier. Tudo se transforma. Então, para transformar esse conhecimento, eu posso usar esse conhecimento, posso copiar e colar, mas eu tenho que fazer citações. A legislação me permite isso. E como que eu faço citações? Existem três formas de fazer a citação de um documento. Quais são as três formas, professor Cássio? Nós temos três formas, professora. A citação direta, a citação indireta e a citação de citação. Muito bem. Essas três formas são assim. A citação direta é aquela que eu faço literalmente um copia e cola. Eu faço a transcrição de uma parte do texto, de uma parte da obra, e eu faço a reprodução exata. Eu copiei e colei. Toda vez que eu fizer isso, eu tenho que destacar a parte por aspas, ó. Tem que colocar entre aspas. Mas desde que elas sejam até três linhas. Então, se ela for até três linhas, eu vou colocar ela junto do meu texto, ó. A finalidade da pesquisa é... Esse trecho aqui não fui eu que escrevi, foi o Barros. Então, eu destaco entre aspas e, obrigatoriamente, eu tenho que dizer de quem é. Como que eu faço isso? Eu vou indicar o autor, Barros, sempre em maiúscula. Vou indicar o número da página e o ano da obra da onde eu tirei. Essa é a forma de fazer uma citação direta. Então, é entre aspas e entre parênteses, o autor, o ano e a página da onde eu copiei. A citação direta longa também é um copy cola. Eu também vou copiar e colar. Só que... ou seja, é uma transcrição exata também, só que ela passa de três linhas, ou seja, ela é um trecho grande. Para isso, eu tenho que fazer um recuo, que é tipo um parágrafo, de 4 centímetros de todo o texto. E para dar destaque de que esse trecho do texto não é meu, eu vou fazer tudo isso em espaço simples, ou seja, não vai ser o espaço de 1,5 entre as linhas, e o tamanho vai ser 10, para destacar ela no texto. Então, ó, o planejamento de uma pesquisa dependerá basicamente de três fases. Esse texto todo aqui não fui eu que escrevi, foi o Prodanov. Então, eu destaco tamanho 10, recuo de 4 centímetros e espaço simples. Do mesmo jeito, é obrigatório a informação do autor, do ano e da página entre parênteses. Nesse caso, eu não uso as aspas. O destaque já está em negrito. E... a citação indireta. A citação indireta é uma citação que eu uso as ideias do autor, mas eu uso as minhas palavras. Isso também é citação, ou seja, eu escrever com as minhas palavras a ideia de outra pessoa, se eu não falar que é da outra pessoa, também é plágio. Então, eu posso dizer as ideias de outras pessoas, mas com as minhas palavras. Como é que eu faço? Esse trecho aqui é do Gerard. Então, dessa forma, eu indico que é de alguém. Nesse caso, eu não vou precisar dizer a página, só digo o autor e o ano. E faço a construção do texto, da ideia dele, com as minhas palavras. Eu só tenho que indicar que não é meu. Como é que eu faço isso? Entre parênteses, autor em maiúscula, vírgula e o ano, fecho parênteses. Então, todas essas formas são formas de você incrementar o conteúdo do seu trabalho, né, de você tornar o seu trabalho mais robusto. Isso você pode usar num relatório, num ofício, num memorando, no seu projeto de pesquisa, se você for pesquisar alguma coisa aqui no Instituto, no seu relatório de estágio. Então, mas você tem que citar a fonte. É obrigatório, né, é definido por lei que você faça essa indicação, para que você não corra nem infrinja em um crime e também para que o seu trabalho fique bem robusto. Eu estou citando um autor importante, isso faz parte da construção do conhecimento científico. E essas normas são as normas brasileiras, da Associação Brasileira de Normas Técnicas para a construção de qualquer trabalho, seja o ofício, o memorando, que é a parte técnica, ou o artigo, o relatório de estágio, que é a parte acadêmica. E a nossa atividade de sala é justamente isso. Nós vamos construir, a partir de um texto, três tipos de citações. Então, a gente espera que seja tranquilo. Depois vamos trabalhar como que a gente formata essas citações dentro do Word. Mas só para a gente aprender a como retirá-las do texto.
Vamos à nossa atividade, então. Até daqui a pouco. Olá, estamos de volta então com a nossa disciplina Orientação para Pesquisa e Prática Profissional. Nessa aula estamos vendo as orientações gerais de como construir um documento científico decorrente de uma produção em pesquisa. Então nós vimos que a pesquisa, né, ela que vai direcionar a produção de conhecimento. E esse conhecimento precisa ser estruturado em um documento. Então, o documento que esse documento, qualquer documento que seja, seja um artigo, resultado da sua pesquisa ou um relatório, ele depende de uma estrutura padronizada. E nós estamos conhecendo essa estrutura, que são as regras da Associação Brasileira de Normas Técnicas, a ABNT. É ela que rege esses procedimentos, essas orientações. A gente costuma dar um nome para cada regra, né? Geralmente vem NBR, que é Norma Brasileira de Redação. E aí, essa norma, ela vai trazer as orientações de como formatar o texto, a formatação geral, como vocês viram no tutorial, paginação, espaçamento, alinhamento, tamanho da fonte. Todas essas orientações, elas estão contidas nessas normas. Não é necessário decorar, porque são muitas minúcias, mas é sempre importante o quê? Eu sei que tem a norma, no ambiente virtual, está disponível todo esse material e vocês podem fazer as próprias pesquisas também, sempre que elas se atualizarem. Então, o importante é isso. Eu sei que tem uma norma e eu vou pesquisar essa norma para formatar o meu texto adequadamente. A padronização na formatação de um texto, o objetivo dela é que todos tenham maior legibilidade desse documento, seja o memorando ou seja o seu relatório de estágio. É por isso que é padronizado. Se cada um escrever, né, numa estrutura, na hora de você ler, na hora de você construir, vai ficar um pouco confuso. Então, esse é o objetivo das normas, de conferir legibilidade, de conferir ao texto que está sendo escrito, que está sendo produzido, um padrão que facilite a minha leitura, facilite meu acesso ao conhecimento. E a nossa atividade era uma atividade decorrente de uma norma, que é as citações. As citações, como nós vimos aqui durante a aula, ela é uma orientação para quando você utiliza uma informação, um conhecimento que não foi produzido por você, mas que você achou importante fazer menção àquele documento, ou que ele completa a sua ideia. Então, quando você utilizar um conhecimento, uma informação que não é sua, você vai sempre obrigatoriamente fazer uma citação. A nossa atividade tinha três elementos: uma produção textual do tipo citação indireta, sobre em que consiste o estágio; uma produção textual do tipo citação direta curta, sobre o que é relatório de estágio; e uma produção textual do tipo citação direta longa, sobre quais são os elementos constantes do relatório. Esse tema é o tema da nossa terceira aula, né, a aula de estágio. E a nossa primeira atividade poderia ter a seguinte resposta. Então, pessoal, nós temos um elemento importante dentro do trabalho científico que se chama citação indireta. De acordo com o Prodanov, em 2013, aqui nós temos um exemplo, né, o estágio é ato educativo escolar que visa a preparação para o trabalho a partir de vivências reais na área de formação profissional. A citação indireta, ela é importante para todos nós, por quê? Porque citar indiretamente um autor significa parafrasear o pensamento desse autor. Evidentemente, você vai falar com suas palavras, mas você não pode fugir da ideia principal do autor. Um exercício interessante para que vocês possam fazer em casa é vocês fazerem uma leitura
todos os alunos. Façam leituras, leiam temas de atualidades, depois você fecha o livro e você tenta escrever um parágrafo sobre aquele tema que você leu com as suas palavras. Fazendo isso, você estará parafraseando o que você leu. Quando você lê uma obra científica e você quer fazer uma citação indireta, para que vocês possam aprender, esse é o melhor exercício. A professora Anabela já deve ter feito isso, eu faço isso quando nós estamos fazendo as nossas atividades. Fazemos a nossa leitura, fechamos o livro, e aí vamos falar com as nossas palavras aquilo que nós lemos. Isso é uma citação indireta, onde eu coloco o último nome do autor e coloco a data da obra que ele escreveu entre parênteses. Muito bem, essa é a citação indireta. Como o professor Cássio mencionou, a construção é dessa forma. Ó. Percebam, eu tenho o nome do autor e tenho apenas o ano da obra, o ano que eu tenho referência para eu saber de o que ele pode ter tido várias obras. Eu posso colocar o autor, se eu colocar ele fora do parênteses, eu estou conversando com ele, ó, de acordo com o Prodanov. Não parece que eu estou conversando com o autor? Nessa condição, eu tiro o autor de dentro do parênteses, ele fica próximo de mim. Então, o nome vai ficar só com a primeira letra maiúscula. Agora, se eu não estiver conversando com o autor, vamos, por exemplo, o estágio é... Aí eu coloco o autor dentro do parênteses. Então, ficaria ele todo em letra maiúscula. E o ano. Se eu não estiver conversando com ele. Então, por exemplo, o estágio é... Aí eu coloco Prodanov, 2013, entre parênteses. Um ato educativo escolar. Isso aqui são as minhas palavras. A citação indireta é sempre quando eu faço a transcrição com as minhas palavras. Nós também temos como atividade uma produção de uma citação direta curta. A citação direta curta, diferente da indireta, é aquela que eu copio e colo, lembra? Posso copiar e colar? Posso. Mas não é crime? Se eu fizer citação, não é crime. A ideia era que eu fizesse uma citação direta curta sobre o que é relatório de estágio. Poderia ter ficado assim. O relatório de estágio é, ó, desse trecho até o final, não são minhas palavras, eu copio e colo. Para eu destacar que não é meu, primeiro eu coloco as aspas e coloco todo o texto. É um documento que contém um relato de experiência vivenciadas. É isso que vocês vão fazer no final do curso de vocês, um relatório de estágio. Fecho as aspas porque aqui termina o trecho que eu copiei. E coloco de quem é. Eu tenho que obrigatoriamente fazer a referência. Abro parênteses, coloco o nome do autor em letra maiúscula, sobrenome, coloco a vírgula, o ano, vírgula. Se eu tiver, geralmente livro tem numeração de página, página, ponto, o número da página e fecho parênteses. Se eu tiver copiado de um texto da internet, por exemplo, pode ocasionar que esse texto não tenha página. Geralmente, uma página da internet não tem número de página, se eu tiver direto na página. Se for um arquivo que esteja na página, provavelmente ele tem um número de página. Mas se for um texto direto da internet, geralmente não tem numeração. E aí, professora, como é que eu faço? Eu só vou omitir a página. Não tem página, eu não vou inventar uma página. Vou colocar autor, vírgula, ano, fechar parênteses. Quem não tem problema nenhum. A importância está em eu fazer a referência. Eu tenho que indicar que não é meu. E desde que eu indique que não é meu, faça a indicação de quem é o autor e pelo menos o ano da obra que eu estou utilizando, eu já estarei respaldada, digamos assim. E agora nós temos a citação direta longa. Como é que seria, professor Cássio? Então, professora Anabela, a citação direta longa são para aquelas citações diretas com mais de 3 linhas. O que que a ABNT diz? Que eu tiro do corpo do texto, eu coloco num outro parágrafo, tá? A ABNT diz que eu preciso diminuir a fonte, ou seja, se eu estou utilizando uma fonte Times ou Arial 12, dentro dessa citação direta longa, eu vou utilizar uma fonte menor.
posso utilizar uma fonte 10, por exemplo, né, para que aquela citação direta longa, ela se destaque, ela se diferencie, né, do restante do texto. Eu uso um espaçamento de 4 centímetros, ok, pessoal? Então, basicamente é isso. Uma citação com mais de 3 linhas, eu dou um espaçamento de 4 centímetros e eu diminuo o tamanho da fonte. De times 12, eu coloco para times 10. Ok? Então, é importante essa citação direta longa, porque normalmente, quando nós estamos lendo um texto científico, é muito difícil a gente sintetizar, às vezes, o pensamento do autor em uma linha, duas linhas. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar parte daquele texto. Não esqueçam, pessoal, pode copiar e colar? Pode. Você pode copiar e colar, desde que você cite essa fonte, ok? E aí, no final dessa citação, direta longa, você vai colocar o nome do autor, o ano e a página em que a obra foi escrita. Ok, professora Anabela? Isso mesmo. Nós temos alguma contribuição, professor Cássio? Vamos dar uma olhada aqui, professora. É sempre importante, gente, quando nós trabalhamos com citações, fazer essa referência. A citação, ela garante que o seu texto fique robusto, ou seja, né, dá uma credibilidade. Não sou só eu que estou dizendo que é possível usar, né, a Python ou Java ou HTML para construir um game no Android, né? Fulano e fulano também diz isso. E todos esses procedimentos, eles têm uma forma de fazer. Enquanto a gente aguarda suas dúvidas, vamos ver um tutorial de como formatar as citações. Saudações a todos. Vamos falar um pouquinho agora sobre citações no meu texto acadêmico. Como vimos, como sabemos, citações são necessárias para dar confiabilidade, para você posicionar seu texto perante o meio acadêmico, para saber como que outros pesquisadores estão trabalhando sobre a mesma temática que você. Tá bom? Então, o nosso texto é sobre pesquisa. E aí chegamos em um determinado ponto que nós trouxemos uma fala do professor Pedro Demo. E aí a gente colocou essa fala aqui em destaque amarelo para mostrar que o texto é escrito pelo professor Pedro Demo. Como esse texto foi tirado da obra dele, e aí eu vou ter que fazer esse destaque no meu texto. Para fazer esse destaque, primeiro a gente tem que observar alguns procedimentos que recomenda as nossas normas da BNT. No texto, eu vou deixar só o prenome do autor. Prenome ou o último nome. Então, eu não vou ter aqui a palavra Pedro, correto? Então, eu vou deixar só para Demo. Outra observação é no pronome que eu vou deixar aqui, no prenome que eu vou deixar. Quando eu inicio uma citação trazendo o autor, esse prenome só vou precisar da primeira letra em maiúscula. As demais vão ficar em caixa baixa, minúscula mesmo. Então, eu vou ter Pedro Demo. Observe o seguinte, aqui na nossa, eu trouxe o nome do livro, a edição, o ano, tudo isso. Essas informações aqui vão estar nas referências, ela não fica no meio do texto, tá bom? E aí a gente pode deletar essas informações, lembrando que nós já colocamos na referência, então não perdi nada de informação. Então, para Demo, aí eu vou trazer o ano que essa obra foi produzida, ou seja, no ano 2000. E se eu quiser saber qual a página que encontra essa citação, ela está na página 20. Fica dessa forma a minha citação, e essa é uma citação direta, ou seja, foi extraído do texto do professor Pedro Demo. Mais à frente, aqui começa a citação, onde está essa amarelo negritado. Então, sempre vamos deixar, quando tem citação direta, e uma citação direta e ela for curta, ou seja, menos de 4 linhas no texto, a gente coloca aspas no início da fala do professor e aspas ao final da fala. E a formatação segue a formatação do texto normal, ou seja, sem esse destaque amarelo. Vamos tirar esse destaque amarelo. Além disso, sem esse destaque de negrito também.
Ou seja, aqui você tem o parágrafo, correto? E a formatação normal do texto que você já vem produzindo. Então fica o texto, ó, para Pedro Demo, abre parênteses, coloca o ano e a data, a página que consta essa citação que você trouxe. Se alguém gostou da citação e quiser consultar a fonte, a pessoa vai lá nas suas referências e verifica qual o nome desse livro, qual o nome dessa pesquisa. Essa é uma primeira citação, que nós chamamos citação curta, correto? Ou seja, menos de 3 linhas. Além disso, ela é uma citação direta, onde eu trago texto escrito exatamente como foi ou exatamente como está na fonte consultada. A segunda citação que nós trouxemos para exemplificar é uma citação que nós chamamos indireta, ou seja, eu li uma fonte, mas eu vou colocar aqui no texto as minhas palavras, ou seja, a minha interpretação, no caso, a sua interpretação ao ler uma fonte. Só que, mesmo fazendo essa minha interpretação daquela fonte, eu tenho que trazer aquela fonte para o texto. Ou seja, por exemplo, no nosso aqui, ó, a finalidade da pesquisa é resolver problemas e solucionar dúvidas mediante a utilização de procedimentos científicos. Essa parte que está destacado aqui, eu consegui colocar no texto ao ler o trabalho do professores Barros e Liefeld, correto? Então, as ideias constam no livro de Barros e Liefeld, correto? Então, eu trago ela mesmo não estando igual está lá, mas eu tenho que colocar, porque senão, se eu não trouxer isso, isso vai configurar como plágio, e plágio é crime, correto? Então, essa aqui é eu só destacando as ideias, correto? Opa, passou uma linha, ideias. A formatação normal do texto, lembrando que quando for ideias, eu não preciso colocar aspas, correto? As palavras são minhas, correto? As palavras são de quem está escrevendo, mas as ideias são da fonte consultada, então não há necessidade de aspas nesse tipo de citação. Outra observação a ser destacada é a página. Essa página aqui, quando você traz as ideias, ela é opcional, correto? Se você pode deixá-la, correto? Ou você pode retirá-la do texto, é opcional. Vamos deixar que quanto mais informações a mais, nunca é problema. E mais um segundo destaque é o seguinte, olha só, o Pedro Demo aqui, ó, quando eu trago o autor na conversa, esse autor, ele só a primeira letra que recebe caixa alta, maiúscula, e as demais ficam em minúsculas. Quando eu não trago na conversa o nome do autor, mas as ideias dele, eu deixo ao final da ideia, abre aspas, e aí eu coloco toda em caixa alta o nome, quer dizer, o último nome do autor, correto? No início, ó, a diferença de Pedro Demo, porque eu trouxe para a conversa o nome do Pedro Demo. Olha a diferença para o Barros aqui. Eu não citei na conversa o Barros, mas as ideias são dele. Então, eu coloco em caixa alta ao final. São dois tipos de citação. É a citação direta do Pedro Demo, citação indireta aqui é do Barros. E para finalizar a nossa parte de nossas ideias de citações, aqui temos mais uma. Observe que essa citação aqui é uma citação indireta. Citação indireta, então não há necessidade de dar esse destaque, né? Então eu posso tirar aqui, opa, seleciono, tiro a necessidade. O nascimento, ó, eu não estou colocando ele na conversa, eu só trouxe as informações dele, então eu vou colocar esse nome dele todo em caixa alta, correto? 2002 e a página, lembrando que a página aqui é opcional. Continuando no texto, observe que eu tenho nessa jornada, e aí tem mais uma outra citação agora de Barros. Só que essa outra citação, ela é longa, ela ocupa mais de 4 linhas, ó.
Uma citação que ocupa mais de 4 linhas, nós chamamos de citações longas, diferente da citação de cima de Pedro Demo, que ocupou no nosso texto 3 linhas. Vou destacar aqui para vocês observarem. A citação de Pedro Demo ocupou 3 linhas, correto? E a citação de Barros aqui abaixo ocupou 4 linhas. Quando a citação é longa, ela tem um formato diferente. Para fazer esse formato, você pode selecionar todo o texto, você pode fazer um recuo. E para fazer esse recuo, você pode utilizar a aba parágrafo, né, a paleta parágrafo, onde você tem aqui recuo, né, especial, e aí você pode colocar esse recuo com 4. Acho que colocar 4 fica mais rápido. Correto? Pronto, eu fiz um recuo de todo o texto. Lembrando que eu poderia também utilizar aqui em cima, né? Você seleciona o texto, correto? Todo o texto, e você pode vir aqui na régua, desde que a régua estiver exibir, né? Coloca exibir régua, e aí você pode puxar o texto até 4 centímetros de recuo. Lembrando que quando você faz esse recuo, o texto ele perde aquela formatação que vem na sequência. Então ele vai ter uma formatação simples. Ok? Então não é um e-mail igual ao parágrafo anterior, a formatação aqui ela é simples. E o tamanho da fonte, ela também perde o tamanho, ela pode ser tamanho 10 ou 11. E aí não há necessidade de dar esse destaque amarelo mais, correto? E nem o destaque negrito, e muito menos o destaque da aspas, tá bom? Porque a aspas, quando você coloca aqui no texto, ou seja, você está destacando aquela fala de outra pessoa. Quando você coloca um recuo, aí você já está mostrando um destaque especial no texto. Então, esse tipo de citação longa, a gente utiliza esse modelo de formatação. Basicamente, temos esses 3 modelos. Uma citação curta, uma citação longa, e uma citação indireta, tá bom? Olá, alunos. Então, nós tivemos aqui algumas contribuições importantes para a nossa aula. Lembrando que, infelizmente, não tem como corrigir todas as questões ao vivo, né? Mas eu vou responder as questões pelo chat. Então, nós selecionamos algumas respostas, né, de alguns alunos do estado, como a aluna Gilmara, de Espigão do Oeste. Parabéns, Gilmara, pela resposta, né? A Gilmara fez uma citação onde ela diz uma parte introdutória, registrando os objetivos do estágio, a área de abrangência escolhida e a descrição geral do local de estágio. Essa é a questão 3 da Gilmara. História, descrição física, tipo de organização, organograma, missão, visão, objetivos, políticas de pessoal, principais produtos, áreas de atuação, entre outros elementos. Então a Gilmara fez a citação, colocou o nome do autor, a data, a página. Parabéns, Gilmara, está certa a sua questão. Continue assim, tentando responder, sem medo de errar, tá, pessoal? Realmente, essa parte de formatação de trabalhos científicos é necessário que vocês façam, né, e nos apresentem para que nós possamos corrigir. O aluno Wendel Gorczak, ou Gorczak, né, não sei qual é a pronúncia correta, também respondeu a questão 1, o aluno de São Francisco do Guaporé, né, e ele faz a citação também, né, certinha. O Wendel, parabéns pela resposta, a questão está correta. É fácil também a questão 2 e a questão 3, para que você possa tirar as dúvidas, né, da citação direta e indireta, possa exemplificando, né, e citando essas questões que nós passamos, para que vocês possam diferenciá-las, né, as diferentes formas de citação. Também aqui de São Francisco do Guaporé, o aluno Gabriel e Carlos de São Francisco, né, na questão 2, eles responderam assim: o relatório de estágio é um documento que contém um relato de experiências vivenciadas, ações desenvolvidas, resultados alcançados, análise comparativa da teoria com a prática, sugestões de melhoria e outras informações exigidas. Fizeram a citação também corretamente, colocaram o nome do autor, a página, o ano, uma citação direta, curta, certíssimo. Parabéns aos alunos que responderam. Continue respondendo que eu estarei aqui no chat tentando tirar as dúvidas de vocês, ok? Professora Anabela. Ah, ficamos muito felizes, né, com essas participações. Cujubim, São Francisco, Ouro Preto, né, um abraço a todos vocês
o chat é justamente para isso. Vocês também podem tirar as dúvidas ao longo da aula, tá, gente? Não precisa esperar até a hora da atividade. E para terminar nosso conteúdo, o último elemento são as referências. Então, eu citei um autor lá na minha... Fiz a citação de quem o autor. E como é que eu vou procurar esse autor? Esse autor, eu vou fazer a referência dele. Vamos acompanhar. As referências está prevista na NBR 6023. O que, que é referência? Referência é um conjunto padronizado de elementos descritivos retirados de um documento e que permite a sua identificação. Então, toda vez que eu faço, que eu indico um autor, eu tenho que dizer da onde que eu tirei. Como é que eu faço a formatação? São alinhadas à margem esquerda, o espaço é simples, a localização dela tem três opções. Ou eu faço na nota de rodapé, ou no fim do texto do capítulo, ou uma lista de referência, que é a mais comum. Como que eu faço a construção? Eu vou colocar o sobrenome do autor, né? O texto que nós usamos aí foi do Prodanove, o exemplo que eu estou usando aqui é do Cardinal. O prenome, e aqui eu separo entre vírgula, coloco o ponto, o título da obra vai ser sempre em negrito. Se tiver a edição, vou separar por ponto, vou colocar o ano da edição. E aqui essa sequência obrigatória. Local, Pouso Alegre, Porto Velho, Belo Horizonte. Vou dar dois pontos, vou colocar a editora, vou separar por vírgula, vou colocar o ano e a página. Essa é a orientação geral para todos. E se for da internet, professora, como é que eu vou fazer essa referência? Vai seguir as mesmas orientações, né? Autor em maiúscula, o sobrenome separado por uma vírgula, o nome, ponto e vírgula, o título em negrito, o local, ó, aqui no caso foi Porto Alegre, dois pontos, a editora, vírgula, o ano, e vou acrescentar esses dois elementos, ó, disponível em, vou colocar o sinal e vou colocar todo o endereço da minha página, todo, aquele que aparece na barra. Vou fechar o sinal e vou colocar o acesso, acesso em 5, o mês é abreviado e o ano. Eu tenho que colocar esses dois elementos e eu tenho que colocar o endereço completo da página de onde eu retirei. Certo? Essas são as orientações gerais sobre as referências. Então, a gente vai usar muito referência da internet, obviamente, porque vocês, né, é a área de vocês, vocês vão utilizar bastante. Então, sempre que vocês fazem aquela referência lá no texto, faz uma citação direta curta, uma citação direta longa, você também vai fazer essa lista de referência no final do seu texto, com todos os autores que foram listados. Essa lista de referência, ela é de suma importância para que a gente possa fazer o acompanhamento. Para encerrar a nossa aula, vocês têm uma atividade de percurso, vocês têm lá no ambiente um texto desformatado, é o mesmo texto que a gente usou aqui nos tutoriais, esse texto chama Metodologia do Trabalho Científico, é um texto em Word, vocês vão baixar esse texto e vão formatá-lo, aplicando as normas que nós aprendemos aqui. As normas de citação, as normas de referência, as normas de formatação de texto. Vocês devem entregar até o dia 6/3. Lembrando que todos os tutoriais vão estar disponíveis. Nós também colocamos um texto com as orientações gerais, né, um resumo de todas essas normas, então como que faz a formatação geral do texto, como que faz a formatação dos títulos, a formatação das citações e a formatação das referências. Tem os tutoriais e tem esse texto resumo com as orientações certinhas. A atividade vai consistir justamente em você pegar esse documento no Word, que está desformatado, esse mesmo que a gente usou nos tutoriais, baixar e fazer a formatação do texto. Depois de pronto, você vai enviá-lo ao AVA para correção. Essa é a primeira atividade da nossa disciplina. Nós encerramos por aqui. Gostaria de agradecer muito a parceria do professor Cássio e a parceria de todos vocês, sem os quais não é possível a nossa aula, né? É um privilégio, é isso que nos prestigia enquanto IFRO, enquanto professores. Vocês é que nos privilegiam.
Então, eu gostaria de agradecer aos tutores, os presenciais e à distância que vão colaborar com a nossa, estão colaborando já e vão colaborar com a nossa disciplina. Professor Cássio, suas considerações finais? Então, professora Anabela, foi um prazer, né, trabalhar nesta aula com os alunos e ver a empolgação e a participação dos alunos, né? Foi um prazer trabalhar com a senhora, né? E estaremos nas próximas aulas juntos com vocês, alunos, e nós queremos que vocês participem, né? Respondam às atividades no chat, né? Estaremos aqui tentando responder todas as questões, tirando as dúvidas. Então é importante que vocês participem, estejam atentos, porque essa disciplina ela é fundamental para a formação de vocês. Ela vai ser fundamental para a formação e ela vai ser fundamental para a atuação de vocês, para o desenvolvimento das habilidades, das competências no mercado de trabalho. Então, estamos aqui, né, estaremos à disposição de vocês para tirar qualquer dúvida na próxima aula. Espero que todos participem e ainda participem com mais intensidade nos chats, respondendo às nossas atividades. Muito obrigado. Lembrando que a atividade percurso é uma tarefa, então vocês vão enviar um arquivo. Enquanto tarefa, vocês vão baixar o arquivo, formatar e enviar como tarefa. Não é um fórum, não é um questionário, é uma tarefa. Foi uma alegria muito grande. Bonanças, até a próxima.